Estavam com saudades de mim, né? Eu também estava. Mentira, eu não tava não. Vamos falar sobre os detalhes das bolas. Oficial Matt Ball. Réplica. As duas bolas são de campo, porém a réplica possui um peso de 424 gramas, enquanto a oficial Matt Ball pesa 427, aproximadamente. A oficial é vulcanizada, enquanto a réplica é sem costura. Mandei muito bem, YLH. Cheguei, moleque. Olha o campo molhadinho, só pingar a bola já molhou. Quem encontramos aqui? Deck Simões, o homem do design. Decão, nós vamos testar a bola Topping, R$599 e essa de cento e poucos reais, mano. Varia muito, R$149, R$139. Então essa é a bola réplica dessa bola aqui. Vamos ver qual é a diferença que existe entre as duas e por que essa aqui é a bola da Euro, moleque. E para isso trouxemos... Bateu na massa agora, olha aí. Agora o cara tá fazendo... Tapas no mamilo. O cara pula... Quanto você pulou lá no seu... Eu pulei 1,40m, se eu não tô enganado. Não era 1,65m? Não, eu bati o recorde da academia, que era 1,40m, e 1,60m eu tava tentando passar o recorde. Subiu o sarrafo. Pera aí, então, vou te mostrar como faz assim, ó. Vai, ó. Muito aqui, bom. Aqui tem o quê? 1,60m? Pulei 1,60m. Vamos ver ele pular ao vivo, vai. Ai, bati. Ai, minha virilha. Então o Igor vai pro gol e a gente vai testar os chutes com essa bola. Vamos chutar de longe, chutar dentro da área e chutar uns penaltizinhos também. E cruzamentos, né, Deco? Onde? Pra onde você acha? Eu vou pro gol? Nossa, que novidade! Meu Deus, eu não esperava por essa! Surpreendente nesse canal! Agora eu te surpreendi, hein, Igor! Você já é ou sonha em ser um jogador profissional, eu aconselho você a clicar agora no primeiro link da descrição. DS Futebol, mandando atletas para o mundo. Então, ó, a gente tem quatro das réplicas aqui, que a gente vai começar chutando com elas, e mais duas da oficial, que é isso, que belezinha, hein? Oficial, réplica. Que comecem os jogos. Vamos começar com a réplica, então. Essa bola mexe, hein? A gente já chutou com ela aqui um pouco antes, e ela mexe. Você não vê ela fazendo assim, ó. Thiago, põe a câmera aqui, ó. Põe a câmera que você já vai ver. Já não consegui encaixar. Você viu como saiu, Thiagão? Mais uma vez, Thiago, gostei. Consegui entender. Oi! Dominado. Ah, tá aqui a bola. Ai, que legal. Dorme aí, filha. Mano! Mano! Que loucura! Que foi isso, velho? Que loucura, bicho. Essa bola é a melhor do mundo. São muito da hora essas bolas, velho. Eu não entendi, cara. Eu tô até agora sem entender. Eu estou atônito. Porque ela foi pra lá, aí eu fui. Aí ela voltou pro meio. Outra vez de volta pro meio. Ela foi pra lá de novo. Eu pulei parado. Falei, não dá pra fazer nada. Meu Deus do céu. Vai ser o vídeo inteiro assim? Acho que sim. Rapaziada, para uma bola e para a Eurocopa, ela passa por um monte de testes. Já entendeu porque que essa não é a bola oficial da Eurocopa, né? Olha quem tá aqui, a Monique. Dá parabéns para a Thiago, aniversário. Parabéns, Monique! Oh! Essa bola é a melhor. Cara, essa bola é muito da hora. Que é o... Tá jogando na minha mão. Ai, me dá um suco. Olha isso. Quantas Beyblades eu não faria com essa bola? Olha isso!
217 km por hora, eu sei porque eu tenho um radar embutido. Na onde? Não tenho coragem de dizer. A gente mira no ângulo, vai no meio. A gente mira no meio, vai no ângulo. Agora a gente vem mais pertinho um pouco, Thiagão, pra ver se dá uma precisãozinha melhor daqui, que aí não é tão longe. Vamos ver se ela varia menos. Só tapinha agora, tá? Olha! Ah, no tapinha não é tão ruim, Thiago. Ah, no tapinha, Thiago? No tapinha não, Deco. Dá três tapinhas aí pra você ver. Tapinha é da hora, velho. É só uma rapadinha, né? O Igor tem três, foi uma. Tem mais duas, é que é muito perto aqui. Sim. Tem três tapinhas pra ele defender. Se ele defender, é um tapa na cara do Deco. Ai! Foi muito perto, velho. Ele gelou, Igor. Eu já senti a mão na cara, já. Chutou com medo! Não olha, hein? Nossa! E por último agora, Thiago, o teste cruzamento, cabeceio, ver se, como ela é muito lisa, manda uma ideia, fazer um favor. Olha isso, como ela é muito lisa e tá molhada, cara, ela é um sabão, Vamos ver se na cabeça ela vai deslizar muito. E se no cruzamento também ela vai vir toda diferentona. Não, ela é bem macia. Não doeu a cabeça? Porque nós constantemente temos reclamações de dor de cabeça desse rapaz. Acho que não. Não? Dor nas costas. Ah, então confundi você com o Kleber, menino lá da minha puta. Cabecei duas vezes com o coco, mano, porque a bola mexe. Sabe o que é muito louco nesse canal? O quê? O Deco cortou o cabelo, ele tá parecendo meu primo. E curiosamente, o nome dele é André e também tem o apelido de Deco. Na verdade, o apelido dele é Chico, mas é quase a mesma coisa. Chico e Deco. Ô, Lucas, você perdeu pro Igor. Tapa na cara. Ah, você mesmo. Azarado. Vem, Deco. É, juro fechado. No patrão. Rapaziada, tudo que vai na vida, volta. Vou dar aqui ou vou dar ali? Eu bati devagar, tá? Foi assim, uh-huh. Ó. É verdade, é que você eu tá senti. De olho, não foi forte, Thiago? Foi devagar. Foi forte. Foi devagar. Vou dar só com a pontinha do dedo, assim, ó. É, porque assim. Assim, ó. Não, é esse que, dói. É que quando a gente fecha o olho, dá a impressão que a batida é mais forte. Não, vou dar um tapinha. Aquele campeonato de tapa na cara. Sincero. Olhinho fechado. É, o vai. Campeonato de tapa ele na cara. Vai bater forte. Vai, Deco. Só com a... Se o Igor tomar dois gols, ele que vai tomar o tapa. Tá bom, vou me esforçar pra tal. Vai. Primeiro que o cruzamento já vem errado e ela dói muito a cabeça, sério. Agora sai as bolas réplicas e agora vem essa aqui, ó, a oficial. Bora? Essa ela já não faz assim, ó. Ela vai retinha e vai indo. Vou chutar pouco daqui de longe que minhas costas já se fundiram. Sabe quando um osso funde no outro? Igual o gomo dessa bola aqui. Você viu a mesma batida daquela outra bola? Você viu que ela foi assim. A outra não. Põe um chute do lado do outro assim, Thiago. Divide a tela aqui, ó. Agora chegou a hora do tapa na cara. A hora que ninguém gosta nesse vídeo. Três tapas. Se o Igor pegar uma, é tapa na cara. Se vocês quiserem o vídeo, já põe aqui na descrição. Três tapas, um tapa. Tirei. Ai, sensação mais horrível. Eu tô rindo, aí agora... É minha vez. Ai, na orelha, viado. Ó, se o Igor levar três gols, ele vai levar também. Você fica só rindo aí. Chutou muito fraco, viado. Ah, mas é só o tapinho, ué. Ah, sem graça. Lamentável. Jogador de cabeça baixa. Lamentável. Ó, ó. Errou. Gol.
não adianta nada, perdeu dois. Bom. Deu aqui, Thiago. A gente debateu aqui, né? E daqui a gente não sentiu tanta diferença porque foi só um tapinha. É, mais fraco. Ela tem uma aderência maior na chuteira, essa bola. Sabe por quê? Porque ela é rugosa. Ela é rugosa. Tem diferença. A outra é bem lisa. Essa aqui não. Ela já não escorrega da mão. Não é tão lisa como aquela. É, ela obedece muito mais do que você pensa em fazer, né? A outra não. A outra varia muito. Você não tem muita precisão e controle da batida com ela. Essa aqui é muito melhor. E o que deu pra ver certinho mesmo é naquele chute lá de trás. É. Quando a gente aplica mais pressão na bola, quando a gente dá mais forte, essa aqui ela vai exatamente onde você quer, ela vai retinha, faz o efeito. A outra não, a outra você quer pôr de um lado, ela vai do outro, ela faz as curvas que você nem entende como é que fez essa curva. E pro goleiro? Pro goleiro, cara, essa daqui dá muito mais aderência na mão e ela varia bem menos, então eu tenho menos trabalho, eu tenho mais facilidade. Não, não sai errado, né? Não faz aquelas bolas do molejo assim, tá ligado? Tipo... Vamos tentar a cabecinha agora. Aqui agora é dois. Eu preciso só fazer dois gols pra não levar a tapa na cara. O Igor aqui não leva nada. Ah, devia levar. Se ele levar três gols, ele toma. Não. Tudo que você levar três gols, ele toma. Tô bem assim. Vai, Becão. Lost some friends, say the same thing. Keep a low pro when we maintain. Find us in the lost and we're kicking back. Ah, desisto. Senta no ouvido, hein? Na barbinha. Acho que tá pra bosta. Galera! Finalmente não tomei um tapa. Ei? É dois, ali é dois. Ah, eu tenho que fazer ainda? É, pode tomar. Ih, gente, a vida é muito cruel. A felicidade dura pouco. É o último do vídeo? É o último. É com mais vontade. Eu vou, então. Isso. Realmente não tem nem comparação. A bola oficial, ela é mais precisa. Ela é mais aderente, ela faz mais curva, ela é tudo de bom para o chutador e para o goleiro também. Agora, a bola réplica é muito difícil dar uma precisão, até mesmo quando a gente inverte um para o outro para fazer o domínio, ela vem no alto, ela vem mexendo assim. Então a aerodinâmica dela praticamente nula, ela muda muito de direção. É excelente para a gente que chuta nos desafios aqui, porque se chutar para fora não dá nada. Mas é mais difícil acertar o gol. Mas quando vai no gol também, mano, vai tudo errado. Pro goleiro é péssimo. E pra gente jogando não dá. Mas pra chutar em desafio eu achei bem, né? Eu gosto dela. Não, ela é muito legal pra dar aqueles efeitos que vocês viram nos primeiros chutes. Até que a bola vai. Mas ó, a grande diferença tá aqui, ó. FIFA Quality Pro. Essa aqui passa por mil testes. Match, réplica, club. Nem é bom. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo do Brasil Kickers. Foi uma satisfação revê-lo. Não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho. Dar aquele like. E eu prometo, o próximo vídeo vai ser melhor.